papel de seda oval rosado, pregas e estrelas prateadas. E por sobre um oval de papel prateado de bolo colado em fundo pregas em bege seda. Por sobre um anjo colorido como se estivesse num céu, envelope em losango. O quadrado, retangular, é de papel rosado, amarrotado, com anjo colorido colado mais um oval com busto de anjo. Bordas em papel de bolo prateado, com relevos em branco, contorno sobre o relevo branco de pluminhas, colando uma espécie de rosa amassada. Capa de seda pintada com flores em rosa e verde. Seda amassada azul claro, quase verde, com barbantinho duplo retorcido. Pelos em extremidades, provavelmente escova de cabeleireiros. Envelope com dentes, coroas, ouro, verde. Um cordão com corais vermelhos, um colar de vidrilhos comprido. Saco plástico com miçangas, botões e papel de seda verde, chaves. Uma caixa de joias com espelhinho, brincos, pinça, alfinete, forro de veludo vermelho. Duas tesouras grandes. Colagens de rosa em ouro com folhas. Rosas em seda sobre papel e relevo dentro de documento de alguma anunciação com anjo trombeta. Um peixe, abotoaduras, filigranas com azul, filigranas com vermelho, filigranas com azul claro, em prata, margarida filigrana com folhas e azul, cobre com ostras, folha de parreira com flores azuis e miosótis, santinho colorido com o nascimento de Jesus, cartão com rosas, envelope amarelo, cartão com cesta de flores e pássaros, desenho de pinheiros em esferográfica, cartas, cartões, convites, espelho quebrado, cabo de sombrinha, saco de nylon com meias de nylon de tons diferentes, sacos com tecidos, desenho a lápis colorido, rosa, verde, marrom e umas três versões do Pai Nosso. Thank you.